idiotas, eles viram de vez. Olha bem, eu voltei se ligando bem 23. O relógio do herói, o povo tá frenético. Aradu! Mente elétrico, uma verdade, seres ancestrais. Garanto que ia pra mil gás. Eu tinha dúvidas sobre quem eu era, sobre o que eu fazia, não era coisa boa. Mas pra ser melhor e proteger a terra, não lute pela fama e sim pelas pessoas.